Olá galera do canal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Felipe Salles, sou jardinista e colecionador de cactos suculentas há mais de 9 anos. E galera, no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês o meu quintal da minha casa, tá? Muita gente me pergunta como é, se tem plantas, então vou mostrar tudo pra vocês. Pra quem não acompanha a gente desde lá do início do canal, galera, o meu jardim ele fica escondido no fundo da minha casa. A única entrada pra entrar no meu jardim é aquela ali, que é aquela ali. Aquela portinha ali, gente. Então ele é bem secreto, é uma coisa mais aqui, somente quase só eu e minha família sabe que tem. Então, vou mostrar o meu quintal, eu já mostrei algumas vezes, vocês gostaram, mas já como o vídeo é muito antigo, muita gente tá perguntando, então bora lá. Mas antes, siga a gente nas redes sociais, tá? Temos Instagram, temos Facebook, temos TikTok. Siga lá a gente em qualquer uma dessas redes que a gente tá postando sempre vídeo por lá. Super legais, super com dicas, engraçados também, eu aposto que você vai gostar. Siga a gente aqui no YouTube também, se inscreva, deixa o seu like, ativa o sininho de notificações para todos, tá? E sem enrolação, bora? Vamos lá. Galera, vamos começar pela frente da minha casa, tá? Minha frente da minha casa tem essas duas árvores, que eu não sei a espécie dessa árvore, gente, mas é muito comum aqui na minha cidade. Minha casa é a única aqui que tem árvore na frente de casa, porque a vizinhança tudo tem preguiça de rastelar as folhas depois que fica aqui embaixo. Mas todo mundo que tem carro, gente, estaciona aqui na frente de casa, só pra vocês terem uma noção. Então, ó, essas são as duas árvores aqui no começo de casa, então bora lá entrar dentro de casa. Entrando, gente, você vai dar de cara com um quintal cheio de coiseira de construção. Porque eu não sei vocês, gente, mas aqui em casa o povo compra essas coisas aqui na intenção de fazer alguma coisa e não faz nada. E aqui logo, gente, temos essa passarela aqui onde tem várias plantas. Não vai ficar essa bagunça como tá aqui, gente. Depois eu vou arrumar certinho. E aqui começa com o quê, gente? Aqui eu tenho esse cacto azul, que não tá azul, só a ponta dele. Por quê, gente? Ele é um cacto que eu ganhei ele velho desse jeito, tá? E o que aconteceu? Eu não sei se a pessoa que cuidou dele tava cuidando errado, né? Ele perdeu essa parte azul de baixo e ficou só aqui com essa parte que cresceu aqui no meu jardim. Aqui eu tenho esse espinhudo aqui que foi atacado, gente, por cochonilha de carapaça, ó. Mas já tô tratando ele aqui certinho. Olha como ele tá grandão, gente, ó. Eu não posso pôr a mão muito perto, gente, porque ele tem espinhos muito grandes e duros. Então, olha aqui a daneira. Aqui tá minha cachorra, gente, ó. É uma pitbull novinha. Não tem nenhum ano ainda, ela chama Atena. Aqui tá minha irmã descabelada. Aqui, gente, eu tenho essas agaves, ó. Olha o tamanho dessa agave, gente. Ela veio pra mim em uma mudinha bem pequenininha, gente. Bem pequenininha. E olha o tamanzão que ela tá. Ó, essa daqui, bem lindona. Ela é variegata, né, gente? Então, tem uma cor muito, muito bonita, ó. Ela tem uns riscos, uns desenhos nela muito incrível. Só tem que tomar cuidado, né, gente? Porque ela tem um espeto na ponta das folhas aqui. Mas, ó, aí temos essa aqui, isso daqui é um pouco menor que aquela ali, gente, ó. Mas é linda igual. Aqui atrás temos espadas de São Jorge, que estão tortas, que tem que arrumar. E aqui, gente, tá um dos meus xodózão, tá? Que é esse cacto aqui. Lá no Nordeste eles usam muito esse cacto, gente, pra alimentar o gado, né? As cabras, os animais deles lá de fazenda que eles têm. E aqui no meu jardim serve de decoração, gente. Quem nunca viu aí na internet alguém descascando essa planta, esse cacto, né? E comendo o que tem dentro, gente. Eu não recomendo, mas quem quiser experimentar e depois me contar o que é o gosto, né? E olha, gente, o tamanho dele. Gente, quando eu ganhei ele era só essa parte de baixo aqui, ó. Deixa eu tirar esse mato aqui pra vocês verem melhor, ó. Ele era só essa parte aqui, ó. Eu mesmo ganhei, eu que plantei ele aqui, tá, gente? E é curioso, ó. Fala oi pro povo. Fala pra ele se inscrever no canal, Atena. Pede pra ele se inscrever no canal. Então, ó, gente, ela pediu, vocês escutaram, né? E aqui, gente, olha isso. Esse cacto tem uma carinha por quê, né? Porque alguém fez um furo aqui, nesse furo, e eu falei assim, eu não vou arrancar essa palma inteira e jogar fora. Então, o que que eu fiz? Eu fiz mais um furo desse lado e um furo maior aqui, gente, pra ficar um rostinho. Ficou meio sinistro? Ficou, mas tá aí. E, gente, olha, essa parte mais aqui pra cima, essas partes grandes aqui pra cima, foi tudo nova, gente. Desde do começo do ano passado até pra cá, brotou isso agora aqui, ó. E olha o tamanho dessa palma, gente. Olha isso. Minha mão esticada aqui, gente. Essa palma ficou
gigantesca. Porque, gente, ela nascia desse tamanhozinho, tá vendo? E olha o tamanho que saiu aqui agora. E tá vindo broto novo, gente. Olha, ele tá crescendo bastante aqui. E eu acho ele super, super lindo. Eu até tirei uma foto, vou pôr a foto pra vocês verem aí. Que eu apaixonei nesse cacto, gente. Lindo. Aqui temos as duas agaves maiores. Inclusive, essas duas aqui são mães dessas duas ali. E olha aqui, gente. Elas são bem grandonas mesmo, gente. Elas são enormes, enormes, enormes. E muito linda, gente. Olha essa planta, que beleza. Belíssima, né, gente? E aqui temos a outra. Eu não sei a espécie, gente, mas eu sei que ela é belíssima, gente. Olha essa planta, como ela é linda. Muito bonita, né, gente? Eu acho a cor dela super incrível. Só que, como eu disse, tem que tomar cuidado com essas pontas aqui, gente, ó. Porque não é molinha, tá? É dura e é pontuda, então pode machucar alguém. Aqui eu tenho essa outra agave, gente, que é de outra espécie. Olha essa planta, gente, que arraso, né? Essa planta aqui, vocês percebem, aquela agave, essa agave é diferente daquela, tá? Gente, vocês não sabem, mas eu amo agaves, tá? Como é difícil encontrar, então eu não tenho tantas, mas eu amo. Essa daqui, gente, ela é esse tom de verde azulado. E ela cresce, gente, ela faz essa curva aqui, muito bonita. E olha como ela é linda também, gente. Lindona, gente. Ela era bem pequenininha também, tá, gente? Nenhuma dessas plantas que eu plantei aqui eram grandes, tá, gente? O legal do paisagismo, jardinagem, gente, é você ter paciência pra planta ficar bonita um dia, tá? Então, é isso aqui que eu fiz. Aqui, gente, tem um cacto que ele era num vaso ali, gente, mas o vaso tombou. Eu literalmente, gente, eu confesso, eu esqueci desse cacto aqui. E ele cresceu, gente, e enraizou ali... Entendeu? Enraizou ali no chão e agora ele tá brotando de novo. Vocês percebem que esses galhos mais verde, claro, é tudo galho novo. Então vou deixar ele aí, gente. Quem sabe ele não fica daquele. Aquele lá, gente, é de espécie diferente, tá? Esses dois. Mas ficam lindos da mesma forma. E aqui, gente, é o nosso mandacaru, que dá, adora, dá muita flor. Quem acompanha nós lá no Instagram já sabe que tanto de flor que ele dá, gente. Inclusive, vou pôr a última floração que ele teve, gente. Ele abriu 3 botões de flores de uma vez. E, gente, olha que incrível. Ele tá plantado num vaso, gente, pequenininho. E muita gente fala, ai, o vaso, o cacto no vaso pequeno não dá flor. Gente, olha isso. Esse cacto aqui, ele enche de flor. O que faz a sua planta dar flor ou não, gente, é o substrato, tá? E a adubação que você faz nessa planta. Logo, logo eu vou trazer o vídeo de adubação que eu uso pros meus cactos darem flor, tá? É só vocês aguardarem um pouquinho aí, tá, galera? Aqui tem, gente, essa moita gigantesca de pau d'água, tá? Aquela planta, gente. E aqui, gente, essa planta aqui foi plantada pela minha avó. E olha o tamanhozão que ela é, gente. Ela é muito, muito, muito grande. E o que acontece, gente? Muitos anos, todo mundo tenta arrancar esse pau d'água daqui. Mas toda vez que você tira um galho, ele brota 2 no lugar, gente. Ele acaba ficando cada vez maior do que ele é. E vocês percebem, gente, aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Mas ele já foi cortado muitas vezes, olha, ele é cheio de toco, gente, mas ele sempre, sempre rebrota, tá? Mas ele é lindão, gente, ó, olha o tamanhozão dele, ó, minha cachorra tá ali, gente, ó, olha aqui. Eu acho ele super lindo, gente. Ele dá essas queimadurazinhas, né, gente, porque ele fica o tempo aqui. Essa planta pode ficar tanto no sol pleno quanto dentro de casa, se for adaptada corretamente. Inclusive, eu tenho dessa planta lá dentro da minha casa, então, ó, lindona, né, gente, eu acho super linda. Aqui, gente, eu tenho um pé de pitanga, que deu um vendaval uns tempos atrás aí, uns anos atrás, e acabou quebrando ele todinho, e ele nunca se recuperou, gente. E por isso que ele é tão feinho, foi plantado pelo meu avô, e ele nunca ficou bonito mais, gente, desde aquele dia. Ó, um casalzinho de pomba namorando ali, ó. Que lindinho, gente. Aqui, galera, eu tenho essa agave azul americana. Ali, gente, aquele spalit chegou ontem pra mim, tá? Pra mim inventar alguma coisa pra me fazer com eles, tá? Não liguem, gente, aquilo ali não fica ali não, tá? Pra falar que o povo é doido, bagunceiro. E aqui, gente, vocês percebem que ela tá cheio de mudas, gente, cheio. Essa agave, gente, incrível que pareça, essa planta, ela é um bebê, gente. Olha o tamanho da minha mão em comparação à planta. Olha isso. Ela é muito, muito grandona, gente. E ela é um bebê. Por quê, gente? Essa agave, ela fica gigantesca. Gigantesca, gente. Brincadeira, gente. Eu acho que essa planta, ela fica maior do que eu. E ela é só um bebê. E ela deu várias mudas. Já dei várias mudas pra várias pessoas. Porque essa agave realmente é muito linda. E atrai muitos olhares das pessoas, né? Porque ela é bem azul, gente. Aqui no vídeo,
não pega tanto, mas ela é muito azul, gente. Ela é um azul muito bonito de se ver. E ela fica, gente, com essas marquinhas nas folhas aqui, ó. Das outras folhas que veio junto apertadinha, gente. E deixa um charme totalmente mais bonito ainda pra essa planta. Aqui, gente, eu tenho essa planta aqui, essa árvore, né? Que é muito linda, gente. Eu sou apaixonado por essa árvore. Ela, na verdade, era um filhote de uma outra que eu tinha no meu jardim, bem grandona, gente. Ela era bem grande lá no meu jardim. E o que aconteceu? Eu tive que tirá-la, né, pra fazer algumas coisas. E o que aconteceu, gente? Um galho que eu plantei ali dela cresceu essa outra árvore, gente. Essa árvore eu acho ela incrível. As flores dela têm um cheiro maravilhoso, gente. Olha essas flores. Não é de mentira, tá, gente? É super cheirosa. Tem um cheirinho de chocolate, gente, muito gostoso. E olha como é essa planta, ó. Ela cria vários galhos bem redondinhos, ó, e enche de flores, gente. E o legal dessa folha, da flor, gente, é que ela nasce bem rosa e amarelo. E conforme ela vai ficando velha, gente, ó, ela vai ficando mais clara, ela fica um rosa bebê. E ela, às vezes, gente, chega até nenhum branco, ó. Deixa eu pegar umas flores aqui no chão. Olha que linda. Tem umas que fica branca, gente, muito linda mesmo. E, ó, ela cresce bastante. Tem uma época do ano que cai todas as folhas, ela só fica, gente, os galhos, tá? Mas olha, gente, que planta linda. E as flores dela, gente, muita gente ama o cheiro dessa planta. Pra cá, gente, eu tenho um pé de tangerina que compraram quando eu era criança e nunca deu tangerina na vida dele. Ele só dá, gente, uns espinhos gigantescos e nunca deu uma laranja ou uma tangerina sequer, gente. Olha o tamanho desses espinhos. Gigantescos, né? E aqui, gente, eu tenho esse pé de manga, que foi a minha mãe que plantou, gente. Eu lembro dele quando ele era só um galinho, gente. Olha o tamanho desse pé de manga. Ele é de manga maçã. A manga desse pé de manga não tem fiapo. É muito lindo. Ali tem um balanço, gente, que eu fiz, ó, pra minha irmã. Aqui é um balanço que eu fiz pra minha irmã, ó. Olha, gente. Ela queria tanto balangar, gente, eu criei um balanço pra ela. Aqui, gente, temos uma carriola que eu fiz com vocês há muito tempo atrás, tá? Tem até o vídeo no canal, gente, há muito tempo atrás. E olha o horror que tá essa carriola. Por quê, gente? Ela já foi atacada por fungos, já foi atacada por formiga, por queimadura do sol, por zói gordo também, gente, porque vieram aqui uma vez, a carriola apodreceu, tá? Incrível que pareça, gente, eu não acreditava em zói gordo. Mas depois que elogiaram essa carriola, gente, ela foi disso pra pior. Aqui calanchou e que deu flor, secou. Então, gente, vocês querem um vídeo de eu reformando essa carriola, gente? Plantando plantas novas, o que, que vocês acham? Coloquem aí nos comentários que eu quero saber se vocês querem um vídeo de eu refazendo essa carriola junto com vocês. Aqui tem uma tentativa, gente, de eu fazer grudar um chifre de veado num coqueiro, gente. Ele não morreu, ó, como vocês percebem, ele não morreu, mas tá aqui, gente, ó. Bem pequenininho, o menor chifre de veado do mundo. Ó, e ele tá aqui, gente, não morreu não, tá? Aqui temos um coqueiro. Só que esse coqueiro, gente, nós não tomamos água de coco desse coqueiro há tantos anos, porque a gente deixa pras araras, gente. Aqui na minha cidade, quem acompanha a gente lá no Instagram viu já, né, que aqui na minha cidade tem muita, muita arara. E elas acabam comendo os cocos, né? E pra nós, a gente não deixar as bichinhas passando fome, a gente deixa elas comer toda... comer todo o coco que tem ali, tá? Gente, aqui eu tenho essa planta aqui, que na verdade ela é um mato, gente. Ela nasce como um mato aqui na minha cidade. E ela é cheia de florzinhas azul. Só tem as florzinhas murchinhas, por quê? Ela abre as florzinhas só de manhã. E ela enche muito de borboletas, gente. Ontem mesmo eu mostrei lá no nosso Instagram quantas borboletas tinha. E aqui no meio, gente, eu tenho essa planta aqui. Eu que plantei ela aqui, ó. Tá vendo? E ela dá essas flores aqui, gente. Olha que linda. Ó. Não foca, meu Deus. Olha que linda, gente. Olha isso. Muito linda, né, gente? Eu vou ver se eu consigo filmar pra vocês as borboletas que enche nessa planta, gente. Muito incrível. Aqui eu tenho mais esse monte de espada de São Jorge. Gente, essas espadas de São Jorge era pra mim ter jogado fora. O que aconteceu? Eu fiquei com dó e joguei ela aqui. E ela pegou aqui, galera, ó. Tem uns pés de mamão aqui também. Então, galera, esse foi o tour pelo meu quintal. Espero que vocês tenham gostado. Mostrei todas as plantas. Vocês viram, né, que como não tem muita planta no meu jardim ali na frente, né, eu pretendo futuramente levar mais plantas pra frente. Mas, por enquanto, vai ficar só aquelas mesmo. Então, se inscreva no canal, deixa o seu like, ativa o sininho de notificações. Até o próximo vídeo.
Tchau, tchau.